odeio sapatilha. Bar hand, então nem pensar. Odeio bar hand. Isso é um anzol. Oh, quase caí, só foi falar. É, mas quando enrosca, olha, você não escapa. Viu? Bar hand roscou, você tá puxando. É, muito peso. Eu acho o barreiro muito pesado. Vai. Ó, a foto! Olha lá, olha. Vira pra cá. Olha lá, Mazeu. Olha lá. Sorria! Que não saiu essa aqui. Essa máquina é meio enjoada. Essa saiu. Olha lá. É, ela deu uma. Oi. Pera aí. Por quê? Noite no sapão. Amanhã é banheirinha. Só pra soltar o peso. Soltar o braço.